ओम ज्ञानतिमिरन्दस्य गणाञ्जन शलाकया चक्षुरुन्मीलितां येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय स्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शारण्यं भक्तबन्धवं गौरमनुविष्टं पूर्णां राधादास्यं प्रदायकम् कृपानुगचर्यवर्यमुरूपमञ्जरिप्रेष्टकं पतितपावनबान्धवां युगाचार्यनारायणम् वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरद्विषे नमः श्याम सुंदर श्रीकंद शेखर स्मर हासर मुरली मनोहर राधिकर शिखम कृप निधे स्वप्रिय चरण क्रींकरी कुरु ताप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय वृंदाय तुलसी देव्याय प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासवि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradatama Sri Guru Padapadma Nita Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Rastotra Sata Sisrimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudeva e também a todos os Shirupano Gauriya Guru Varga, a todos os Tridandis, Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva e de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência à leitura do Gopi Gita, verso 6. Braja janartihan vira yoshitam nija janas maya dvamsanas mita bhaja sakhe bhava kim karis mano Jalaruhananam Charu Darshaya. Ó você que destrói a lamentação dos residentes de Vraja, ó melhor entre os heróis, o brilho do mero sorriso seu destrói o orgulho daqueles que estão próximos a você, né, que se originam da boa fortuna e também do humor de mana, que é aquela ira ciumenta que se origina do orgulho. Ó meu querido amigo, por favor, satisfaça o desejo das suas servas pelo menos uma vez. Por favor, demonstre a essas meninas desesperançadas, mostre, né, a essas meninas sem esperança a sua face de lótus atrativa e nos faça felizes. Muito bem. Então, aqui agora, nesse verso, as gopis estão implorando por Krishna. Por favor, apareça diante de nós, nos dê a sua presença, nos conceda a sua presença e acabe com o nosso sofrimento. Vamos então ao comentário de Srila Gurudeva, Bhava Prakashika Vritti. Antes de começarmos, nós devemos orar para Srila Shukadeva Goswami e Parikshit Maharaj, para Srila Vyasa Deva e depois para as Gopis, e em seguida para Sri Sri Radha e Krishna. A misericórdia fluirá através dessa linhagem discipular. Quando nós lermos
este livro, devemos pensar que estamos sentados na assembleia onde Srila Shukadeva Goswami está recitando o Srimad Bhagavatam para Parikshit Maharaj. Ou devemos pensar que estamos em Vrindavana, neste local onde as gopis estão falando, estão conversando com Shri Krishna. Devemos contemplar da seguinte maneira, abre aspas, meu coração, na verdade, meu eu completo está com as gopis e também está com o Shukadeva Goswami. Assim devemos, né, orar e buscar o mesmo humor que as gopis estavam tendo para estarmos na mesma plataforma que elas. O alcance dessa absorção é chamado de samadhi. O samadhi significa você estar no mesmo nível de consciência das gopis ou daquele que você quer seguir. O samadhi dos yogis é zero em comparação com o das gopis. Os yogis estão, eles não têm qualquer plataforma sobre a qual se levantarem, se erguerem, nem mesmo por um segundo, né? Ou por milhões e milhões de segundos. O samadhi do qual eu falo é sobre estar situado em uma plataforma muito sólida e perfeita. Tá? Então, quando a gente fala em samadhi, nos vem sempre a ideia do samadhi dos yogis, né? Do Ashtanga Yoga, descrito por Patanjali. Só que, na verdade, aqui estamos falando de um outro tipo de samadhi, que é um samadhi dentro do aspecto de Bhakti Yoga. Tá? Ou seja, os yogis jamais conseguem entrar nesse tipo de samadhi dos devotos. Né? Os yogis estão muito longe de conseguirem entrar nesse tipo de samadhi. Nos últimos capítulos do Srimad Bhagavatam, Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur, ele discorre sobre Shri Krishna e o sentimento de saudade entre as gopis e ele. Ele diz que quando Krishna deixa Vrindavana, ele não leva consigo a sua flauta, o seu sorriso ou a sua vestimenta de vaqueirinho. Ele deixa tudo em Vrindavana, incluindo o seu humor, o qual ele deixa em posse das gopis. Ele vai totalmente com o coração vazio para Mathura e Dwaraka, onde ele está constantemente chorando. Nós lemos no Brihada Bhagavatamrita, de Srila Sanatana Goswami, o quão amargo, né, Krishna chora. Amargamente, Krishna chora em Dwaraka, lamentando da seguinte maneira: eu deixei tudo o que eu tinha em Vrindavana, meu coração, minha alma e meu humor. Nesse momento, as gopis também lamentam, dizendo: Krishna levou consigo as nossas mentes, os nossos corações, os nossos humores e tudo que nós possuímos. Além disso, ele levou aquilo que nós tínhamos de mais próximos, que é o nosso melhor amigo, ou seja, o sono e o desmaio. Né? Os nossos melhores amigos, as gopis dizem, que é o sono e o desmaio, porque quando elas estão dormindo ou desmaiadas, elas não estão, obviamente, sentindo a dor. Mas agora elas nem mesmo conseguem mais dormir ou desmaiar. Elas simplesmente estão sofrendo, né, por Krishna. Quando nós desmaiamos, nós conseguimos um alívio temporário da nossa condição e também conseguimos alívio quando dormimos. Mas Krishna levou consigo ambos, deixando-nos completamente vazias. Ou seja, ao passo que Krishna deixa o que ele tinha com as gopis
deixam o que elas tinham com Krishna, ou seja, Krishna levou delas, porque tudo que elas tinham de bom, na verdade, vinha da presença de Krishna e vice-versa. Tá? Então, agora, ambos estão vazios de si por causa da separação. Durante a separação de Krishna, as gopis sentem a presença dele. E elas pensam a cada minuto, né? E elas pensam sobre cada pequeno aspecto do encontro delas com Krishna. E ao fazer isso, elas experimentam Krishna próximo delas completamente. Ou seja, é através da lembrança que elas se reencontram com Krishna. Mas quando elas estão com ele, elas se esquecem daquela experiência de estar com ele. Elas perdem aquele sentimento de estarem unidas com ele internamente. Então, saindo daquela consciência externa e se associando com ele internamente, elas nutrem o desejo de se encontrar com ele, né? Que também nutre aquela experiência de estar com ele naquele momento. Por essa razão, o humor de separação, ele é de extrema valia para Krishna e para as gopis. Agora eu quero que vocês entendam uma coisa. Quando eles estão separados, eles não estão sofrendo. Tá? O sofrimento aqui não é algo negativo, é algo extremamente positivo. Tanto é que Krishna foi para Mathura e Dwarka, né, propositadamente. Lembre-se que não existe sofrimento real, né, sofrimento de negativo, de depressão, isso não existe. Aqui estamos falando de um estado de bem-aventurança, de êxtase constantes, tá? O que nós temos é uma outra experiência, né, de amor e de bem-aventurança. Então, tudo que a gente fala quando as gopis estão sofrendo, que Krishna está sofrendo, na verdade, não é um sofrimento ruim. Esse sofrimento deles é algo que é extremamente prazeroso também, tá? Meu Gurudeva sempre dizia, não pense que as gopis sofrem como nós aqui no mundo material. Para eles é apenas um outro tipo de êxtase, tá bom? Se os seus humores de separação não tivessem sido revelados, nós não teríamos ideia do que eles são. O mundo não teria ideia de tal sentimento tão evoluído, tão avançado, ou elevado, perdão. O humor de separação entre Krishna e as gopis é a principal riqueza de um Rasika e Bhavuka Vaishnava. Rasika é o Vaishnava que sempre desfruta de raça, e Bhavuka é o Vaishnava que está no estado de Bhava. O Srimad Bhagavatam, ele revela esses passatempos de separação e enaltece eles da seguinte maneira, no verso 1.1.3 do Bhagavatam, que diz: Nigama kalpataror galitam falam sukamukhadam rittadrava samyutam pibhatta bhagavatam rasam malayam muhura horashika guvi bhavuka. Ó perito e sábio homem, desfrute do Srimad Bhagavatam, o fruto maduro da árvore do desejo da literatura védica. Ele emanou dos lábios de Srila Shukadeva Goswami. Portanto, este fruto ficou ainda mais saboroso, embora o seu suco nectário fosse já fosse totalmente, desfrutado, né, por todos, incluindo as almas liberadas. Então, esse verso ele diz no Bhagavatam que esse fruto ele vai se tornando cada vez mais doce, né, à medida em que almas liberadas, rasikas, bhavukas, vaishnavas, repetem esse conhecimento, repetem esses versos, né, eles apresentam novamente, fazendo uma analogia com o papagaio que bica a fruta e deixa ela ainda mais saborosa. Então é como se essa fruta, que é o Srimad Bhagavatam, estivesse passando de bico em bico, né, dos papagaios que são os nossos mestres. E cada vez que um dos nossos mestres
repete o Bhagavatam, ele vai ficando cada vez mais doce. Tá? Agora, então, a separação intolerável de Krishna, né? Por Krishna, que as gopis estão, então, falando este verso número 6, começando com Braja Dhanartiham. O significado primário significa: você destrói o sofrimento dos residentes de Vraja e os sofrimentos das pessoas em geral. Ainda assim, embora você seja um Vrajajana, ou seja, você seja, que nós sejamos Vrajajanas, ou seja, habitantes de Vrindavana, você está nos dando sofrimento. Nós vimos como você destruiu o sofrimento de todos em Vrindavana, mas por que não o nosso? As gopis dizem. Neste verso, a palavra Vira, que significa herói, especificamente se refere a Gokula Vira, o herói de Gokula, que no caso se refere a Krishna. Né? No caso, Gokula se refere a Vrindavana, ao Radha Kunda e outros locais de passatempo entre Radha e Krishna e as gopis. Nesse contexto, Vira, o herói, não traz o significado usual que seria um herói de uma batalha. Agora aqui se refere a um herói, né, de Madhura Rasa, ou seja, dos passatempos amorosos transcendentais de Krishna. Então, aqui indica um herói de Madhura Rasa, tá? Ou seja, vamos dizer assim, o galã, né? Seria a figura do galã, não do herói em si, tá? Mas, especificamente, isso se refere a Dhira Lalita, que é o termo técnico que foi descrito no Bhakti Rasamrita Sindhu como o herói que é perito nas 64 artes dos passatempos amorosos, sempre situado na flor da sua idade, sendo um excelente piadista, né? Sempre sabendo fazer as meninas rir, né? Livre de ansiedade e controlado pelo prema das suas amadas. Então, essa é a definição do herói dentro do contexto dos passatempos de Krishna. Yoshitam Nijajana Ismaya Dvam Sanas Mita. Com essas palavras, as gopis estão fazendo uma alusão ao seu próprio kama, à sua própria luxúria transcendental, que é como se fosse um grande incêndio. E assim elas dizem a Krishna: pelo seu simples sorriso, você destrói este tormento que queima o nosso coração, causado pelas flechas do cupido. Lembrando que as cinco flechas do cupido ainda estão cravadas no coração das gopis. Krishna ainda não veio aliviar, porque ainda não se encontrou, ainda não abraçou elas. Próxima linha. Bhaja Sake Bhavat Kinkari. As gopis continuam dizendo: nós somos as suas Kinkaris. Kinkari significa o quê? Servas completamente dedicadas. Por favor, então, venha e satisfaça o nosso desejo. Bhaj significa servir, que é a mesma raiz da palavra bhakti, né, que vem de bhajadato sevayam, ou seja, devotar, serviço, né, significado de bhakti em sânscrito. Então, aqui as gopis estão dizendo: você deve servir as suas kinkaris. Não as suas kinkaris devem te servir, né? Aqui já é o outro significado. Então, na verdade, elas querem que Krishna satisfaça o desejo, né, para que elas possam servi-lo. Nessa conexão, a palavra bhaj significa que os devotos servem a Krishna, mas Krishna também serve aos seus devotos. No Bhagavad Gita, Krishna says: Je jatamam prapadyante tam stateiva bhajami aham.
Né? À medida em que você se rende a mim, eu reciprocarei com você proporcionalmente. Né? Ou seja, Krishna está dizendo, ele vai também servi-lo, ele vai também interagir com você. Isso também é uma espécie de serviço amoroso. Tá? Próxima linha. Nidya Jala Ruhananam Charu Darshaya. As gopis estão entretendo Krishna, dizendo, por favor, nos mostre a sua bela face de lótus. A explicação acima revela um significado geral deste verso, né, primário. Enquanto que o comentário de Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur revela que o que as gopis querem de fato expressar, no caso do grupo de Radharani. Abre aspas. Para outras pessoas, você destrói todo tipo de sofrimento delas. Para nós, gopis, no entanto, você aniquila a angústia causada, né, pelas flechas do cupido. Apenas você pode fazer isso. Você não elimina a queimação da dor causada pelo kama sentido pelas semideusas e por outras garotas. Né? Então, para explicar as palavras das gopis, Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur, ele cita um verso do Yugala Gita, que é um outro capítulo do Bhagavatam, que é o 10.35.3, que diz: Vyoma Yana Vanita Sahasideir Vismita Tuda Upadharya Sallaja Kama Margana Samarpita Chita Kashmalam Yajur Apasmrita Nivyaha. Neste verso, as gopis dizem que enquanto as semideusas estão sentadas nos seus aeroplanos, né, sobre o céu de Vrindavana, abraçadas, né, pelos seus esposos, elas estão olhando Krishna e ouvindo a canção da flauta. Como resultado, elas ficam cheias de kama e elas acabam caindo inconscientes no colo de seus respectivos maridos. Né? Ao invés de ficarem invejosas, né, disso, invejosos disso, os seus maridos, eles ficam cheios de admiração por elas. Ou seja, os semideuses, eles ficam orgulhosos do amor que as esposas deles têm por Krishna, porque eles não veem aquilo ali como uma traição mundana delas querendo outro esposo. Não, eles sabem que Krishna é Deus. Né? E essa natureza delas de querer se unir a Krishna demonstra a devoção que elas têm. Infelizmente, eles não têm, né, essa atração, né, tão grande por Krishna, mas eles admiram o fato delas terem. No Yugala Gita, as gopis simplesmente apontam para quando as semideusas veem os pés de lótus de Krishna e ouvem a canção da sua flauta, e elas ficam completamente maravilhadas e caem inconscientes, né, no colo de seus maridos. Elas não dizem nada sobre Krishna vindo para satisfazer ou para pacificar, perdão, as semideusas, porque Krishna de fato não vai pacificar as semideusas. Ele não vai lá acudi-las, né, e abraçá-las. Ele não vai se relacionar com as semideusas porque elas não têm qualificação para isso. Elas não alcançaram ainda a perfeição. Elas são apenas, né, réis mortais. Tá? Mas agora, neste verso do Gopi Gita, as gopis revelam por que, né, que Krishna vem apenas por elas, né, ou vem apenas para elas. É porque ninguém experimenta a agonia que elas experimentam, né? E ninguém aceita Krishna, né, apenas como o único médico competente para tratá-las. Elas dizem, nós fomos feridas pelas cinco flechas, né,
que você lançou. E estão causando uma dor, né, intolerável e um grande sofrimento. Mas se nós pudermos ver a sua face doce e nectária de lótus, esta miséria que nós sentimos desaparecerá completamente. Por favor, apareça diante de nós com a sua bela face encantadora de lótus. Ó herói, apenas você tem o poder de eliminar a dor que sentimos em nosso coração. Então aqui elas estão muito submissas, né? Muito submissas a Krishna, as gopis. Existem duas razões pelas quais Krishna deixa a raça, a dança da raça. A primeira é para remover o orgulho das gopis, né, por estarem naquela boa fortuna de poder dançar com Krishna. Né? E o segundo é para satisfazer a Srimati Radhika, né, e pacificar o ciúme dela, a ira enciumada dela. Nesse verso, as gopis estão dando a opinião delas sobre a primeira razão, dizendo: você utilizou uma bomba atômica para destruir apenas uma pequena coisa, um pequeno objeto. Né? O seu sorriso apenas seria capaz de remover todo o nosso orgulho. As gopis dizem, elas assumem, nós tínhamos orgulho. E se você apenas sorrisse, seria suficiente. Não havia nenhuma razão para você nos deixar sentindo tamanha dor e desespero, né? Desaparecendo da nossa frente. Isso foi um total desperdício de energia, dizem as gopis. Ou seja, foi uma medida muito drástica que Krishna adotou. Ou seja, como elas dizem, né, remover um pequeno objeto com uma bomba atômica. Então, assim, por isso elas chamam ele de herói. Ao ouvir essas palavras, o coração de Krishna derrete e ele diz o seguinte: ó, vocês apenas queriam me ver sorrindo? Ele pergunta. As doces e amáveis palavras que vocês falaram me trouxeram muita felicidade. Eu estou pronto para dar a vocês tudo o que vocês quiserem. Diga-me imediatamente quais são os seus desejos. Não se demorem por nem mesmo um momento que seja. Na resposta das gopis, né, que foi do verso anterior, elas chamaram Krishna de amigo, de Saka. E assim, elas encontraram uma forma de dizer para ele, né, é verdade que nós somos suas servas completamente dedicadas, né, mas também somos as suas amigas. Com a palavra Bhaja, elas estão dizendo, você certamente nos serve, mas não aparece diante de nós. Mas não apenas aparecendo diante de nós. Você deve também nos decorar e nos dar o quê? A noz de Betel, que é aquela massala para mastigar que deixa a boca avermelhada. Né? Como você fez anteriormente, quando você fez da primeira vez que você se encontrou com a gente. Naquela época, você nos perguntou, né, o que vocês estão fazendo? Por que vocês colocaram maquiagem apenas em um dos olhos, né, ou na metade do rosto? Por que vocês não decoraram a outra metade? E assim, de maneira muito encantadora, você, com muito cuidado e gentileza, aplicou então a maquiagem na outra metade que faltava. Né? Por quê? Porque quando Krishna chamou as gopis para a Rasa Lila com a sua flauta, elas não tiveram tempo de terminar de se arrumar. Elas simplesmente partiram descontroladamente para se encontrar com Krishna.
elas se vestiram rapidamente, né, e ficaram minimamente prontas para se encontrar com Krishna na medida em que a ansiedade delas tomava conta. Elas colocaram os seus colares na cintura, elas colocaram ornamentos trocados, né, simplesmente perderam a total noção do que estavam fazendo. E quando elas chegaram então diante de Krishna, né, enquanto ele esperava por elas, ele então gentilmente pegou os colares que elas haviam colocado ao redor das cinturas, colocou no seu pescoço, né, e ajeitou as suas roupas de maneira adequada, serviu, né, as gopis assim. E todos ficaram muito satisfeitos com aquele passatempo. Então imagina, as gopis deveriam chegar diante de Krishna muito bem vestidas e arrumadas, mas na medida em que ele tocou a flauta e as chamou, elas não perderam um segundo e simplesmente ficaram loucas e foram correndo. E chegaram lá com metade da maquiagem, né, com roupas colocadas de maneira errada. Imagina a cena, Krishna olhando para elas, né, daquele jeito. Mas isso, na verdade, foi um pretexto para que ele terminasse de decorar as gopis. Era o que ele queria decorar as gopis. Então, ele foi quem depois terminou de pintá-las, decorá-las, né, vesti-las, etc., etc. Quando Krishna... Então, enquanto eles as servia dessa maneira, elas ficaram muito felizes. Cientes de que o desejo interno de Krishna era servi-las, cada gopi pensou: Krishna deve me servir desta maneira todos os dias. Elas gostaram, né, de que Krishna decorasse elas. Agora, enquanto elas cantam o Gopi Gita, elas dizem: ó Sakha, amigo, para que você faça aquilo novamente, quando você nos encontrou pela primeira vez, nós então estamos aqui, né, prontas. E Krishna pergunta: por que vocês estão me ordenando desta maneira? E elas dizem: você é nosso amigo. Né? Uma amiga pode dar ordens para o seu amigo. E Krishna diz: vocês não têm medo de me dar ordens? Não. Na verdade, estamos muito satisfeitas em dar ordens a você. Né? E se você cumprir essas ordens, ficaremos ainda mais satisfeitas. E Krishna diz: me digam, então, o que eu devo fazer? Como devo servi-las? A primeira coisa que você pode fazer é mostrar a sua face de lótus, Jalaruhananam. Jalaruha significa lótus e ananam significa face. Primeiro venha até nós e depois nós iremos ordená-lo a fazer alguma tarefa específica. Então, Urasika e Bhavuka Vaishnava, ele contempla silenciosamente esses passatempos. Krishna servindo as gopis, o prazer que ele recebe em fazer isso, e também o prazer simultâneo que as gopis sentem. O sorriso das gopis é apenas o que Krishna quer ver. De fato, ele quer ver a face sorridente das gopis muito mais do que ele mesmo quer sorrir. Então, sobre isso, tem uma passagem no Chaitanya Charitamrita, Adilila 4.187, que diz: o gosto, né, que as gopis... as gopis saboreiam um prazer 10 milhões de vezes maior do que o prazer que Krishna sente ao vê-las.
As gopis não têm qualquer inclinação para agir para a própria satisfação ou para o próprio desfrute. Mas ainda assim, a felicidade delas sempre aumenta. A felicidade das gopis reside na alegria do seu amado Krishna, ou seja, elas ficam felizes se Krishna estiver feliz. Elas jamais estão pensando na própria alegria. Então, as gopis pensam, Krishna sente muito prazer em nos ver, portanto, vamos chamá-lo, dizendo que nós queremos vê-lo, para que, na verdade, ele possa nos ver e possa ficar feliz. Este pensamento aumenta, então, a beleza da face das gopis e de seus corpos. E a visão disso pode aumentar ainda mais a beleza de Krishna. E quanto mais as gopis olham para a beleza de Krishna, a sua própria beleza aumenta. E assim há uma competição amorosa entre os dois, né? Da qual ninguém sai derrotado. Então, essa parte aqui, esse trecho do Chaitanya Charitamrita, que é do Adilila capítulo 4, dos versos 187 a 194, descreve uma interação muito bonita de Radha e Krishna, e eu traduzi essa interação e fiz uma pequena edição dela, e está lá no meu site, na parte de artigos, intitulado O Deus Amante, né? Então aqui você tem essa descrição muito bela de como, ao ver Krishna, as gopis ficam mais bonitas, e quando Krishna vê a beleza das gopis aumentando, ele fica mais feliz, e quando ele fica mais feliz, as gopis ficam mais felizes em vê-lo feliz, e assim a beleza dela aumenta, né? E assim Krishna, ao ver a beleza delas aumentando mais, fica mais feliz, e a coisa vai nesse crescente, né? E fica uma batalha amorosa, entre aspas, entre os dois, sendo que nenhum jamais encontra a derrota, ou seja, todos ganham. Srila Krishnadasa Kaviraja Goswami descreve assim a competição entre Krishna e as gopis, né? E ele faz o seu julgamento, né, que nenhum dos lados venceu, mas também nenhum dos lados perdeu. Na verdade, nós, Gaudiya Vaishnavas, não queremos isso. Nós queremos que a vitória seja dada a Radharani, né? Radharani ficará tão feliz, né, que nós iremos aplaudir e celebrar. Então, aqui vocês têm que entender que há diferentes humores das gopis em relação a Krishna. As gopis que estão no grupo de Radharani não querem o empate e nem mesmo a vitória de Krishna. Querem apenas a vitória de Radha, ou seja, querem que o punho de Radha seja erguido, indicando que ela é a vencedora. Esse é o verdadeiro humor de Srila Krishnadasa Kaviraja Goswami, de Srila Raghunatha Dasa Goswami, de Srila Rupa Goswami. Se Lalita Devi, por exemplo, ela está mediando um jogo, ela irá sempre dizer, por exemplo, que não há perdedores, né, entre Radha e Krishna, porque ela também tem uma queda por Krishna, ela se encontra com Krishna, então ela vai dizer que foi sempre empate. Mas Rupa Goswami, se estiver mediando um jogo entre Radha e Krishna, ele sempre irá anunciar a vitória de Srimati Radhika sobre Krishna. E Krishna, ele com certeza experimentará grande prazer, né, ao ser derrotado, né, por Srimati Radhika, né?
embora os seus amigos não ficariam satisfeitos, né? Embora os seus amigos Madhu Mangala e outros, né, não fiquem satisfeitos com a derrota de Krishna. Uma golpe chamada Kundalata ficará também insatisfeita com a derrota de Krishna. E Danishta talvez até desmaie ao ver que Krishna foi derrotado por Radharani. A derrota de Krishna causa um grande sofrimento para aqueles que pertencem ao seu grupo, que estão sempre favorecendo a ele. Ao passo que a sua vitória sempre irá encher de alegria também esse mesmo grupo de gopis e gopas. No seu livro Vaishnava Toshani, no comentário do verso 6, Shila Diva Goswami aplica uma regra da gramática sânscrita. Quando a palavra começa com a vogal A, né, está precedida por uma palavra terminada na vogal E, na vogal E, essa vogal A, ela deve ser então substituída por uma apóstrofe, né? Por uma apóstrofe. Assim, neste verso, a palavra bhava, que significa seu, bhavat, com T no final, tá? Bhavat, que significa seu, pode ser lida também as abhavat, ou seja, não é seu, né? E assim, a frase seria Abhavat Kinkari Naha. De acordo com da mesma forma, então, esta linha pode ser lida Sake Bhava ou Sake Abhavat. Né? Aplicando, então, essa interpretação da gramática do sânscrito, as gopis estão, na verdade, dizendo: nós não estamos dizendo que você deve nos servir. Você pode nos servir. Perdão, você pode servir aquelas que não são as suas kinkaris, como Kubja e outras. Nós somos as suas kinkaris, as suas servas, mas elas não são. Então, você pode ir até elas e servi-las. Então, aqui já é o humor do grupo de Radharani. Quando tem essa raiva, quando tem vamos dizer, essa contrariedade, né, nesse humor de retrucar, né, ou de querer afastar Krishna, é porque é o humor de Radharani. Então, Shrila Diva Goswami também dá um outro significado alternativo às palavras Na Jalaru Hananam Charu Darashaya. Nesse caso, as gopis dizem: nós não queremos ver a sua face de lótus. Você nos faz sofrer, né, por essa separação constante, não apenas uma ou duas vezes, mas sempre. Então, não há nenhuma necessidade para você mostrar a sua face de lótus, né? Nós agora já fizemos um voto para morrer. Nós estamos decididas a morrer e não queremos mais você, porque você só nos faz sofrer. Com essa explicação, né, desses significados alternativos, Diva Goswami completa, né, o seu comentário, então, ao sexto verso das Gopis. Tá bom? E aqui termina, então, esse sexto verso. Mais um grande néctar dessa relação quase que incompreensível para nós, né, almas condicionadas, do relacionamento entre Krishna e as gopis, especialmente entre Krishna e o grupo de Radha e com Radha, né, mais especificamente. Então a gente vai encerrar por aqui e damos sequência amanhã na próxima aula, no verso 7. Bom dia a todos, Hare Krishna. Vanchakalpatarubhyascha kripasindubhyaivacha patitanam pavanibhyo vaishnavebhyo namo namaha.